amigo Silvano aqui, que acabou de adquirir uma super máquina, essa VSX Taurer. Motor cachorro, luxo demais, 2 cilindros, 40 cavalos de potência. Um motor que espero que você fique satisfeito com essa motor, porque é a mais completa da categoria e você vai estar montado numa máquina. Legal, aqui a chapa da motoca, só curtir, satisfação demais fazer esse evento com essa loja pra você, legal. Parabéns, meu velho. Tamo junto, meu velho. Show de bola, meu velho. Valeu, Alexandre da XRE. Show de bola, meu velho. Silvano, cara, muito gente boa, motociclista de verdade, ele é de escada e inscrito no canal. Valeu, Silvano, pelo convite, está aqui sua moto Versys X300 Tourer. Aqui é Alberto Paiva, seguidor do canal, comprou a 500X aí, tá feliz? Muito feliz, 500X é uma moto sensacional. Tava com medo que não ia tocar no chão? Não ia tocar no chão, mas ela tá boa, tá tranquilo. Valeu, cara, obrigado.